Battle Royale. Esperar jogador é que coisa, mano. Olha o papo dos caras, mano. Se você se juntar com alguém, tomba. Pode ser banido se você formar equipe. Ah, legal. Temos 47 jogadores até agora. A ideia é 100, que nem o PlayerUnknown's Battlegrounds. O PUBG. Mas vamos ver o que vai dar aí, galera. Vamos testar aí, vamos brincar. Vamos ver o que vai dar. Conto com feedback, nós já temos 62 jogadores, faltando menos de um minuto. 66 agora, talvez dê uns 80 pela progressão aqui. Não deve dar 100 não, mas se der é melhor. Pouse e prepare-se. Escolhe o lugar de pouso e procure equipamentos. Fique de olho no tempestade. Nuvens mortíferas estão se aproximando. Tá, beleza. Aí tu tem que fugir pro meio da área, como o PUBG. E o último sobrevivente vencerá. Só pode haver um vencedor. Alguém já achou arma aqui fora?
Eu queria saber onde a galera achou a arma. Uma coisa que eu já aprendi vendo PUBG é limite seu tempo de voo ao mínimo possível, igual aquele maluco fez lá embaixo. Não, né? Jogo assim não. Porra, não trava. Legal. Nossa, o cara já caiu, já achou a arma. Que merda, né? Vamos lá ver se acha outro servidor para ver se dura mais um pouquinho. Tem 132 jogadores na fila, quando ele abre um servidor só tem 43. Isso eu não entendo. Cair logo cedo, devia ter esperado para cair mais para dentro do território, mais longe de todo mundo. Eu queria saber se você leva alguma coisa desse jogo para o outro.
Matei alguém, matei alguém, matei alguém! Não tem nada na caixa. Ou seja, é bem diferente do jogo mesmo. Ele me pareceu ter achado alguém. Passei ali, ele deu um clique no vermelho. Eu não sei quantos jogadores tem no mapa. É meio complicado porque o ícone do personagem você não tem uma visualização rápida dele na tela, mas eu já entendi que eu tenho que ir lá pro círculo. E como eu acho que eu tô atrasado, nossa, pecaço, mano, nem vi. Já entendi, ele tá camufladão aí dentro.
Saquei. O lance é você tomar o suquinho para ficar com o escudo alto. E eu vacilei, não tomei. O suquinho faz o escudo ficar alto. E aí você fica vivo mais tempo. Rifo, ele tá na área de tempestade. Ó, já tá começando a perder vida. Vai morrer. Já era, otário. Tu burro. Vai morrer. Morreu. Tu burro. O outro cara lá, se ele não tivesse matado, tinha morrido também. Porra, um baú aí. Um baú tá aberto. Ah, indulgente. Não dá pra ver onde ele tá no mapa. Mas alguém montou alguma coisa ali, ó. Em outras palavras, alguém já se protegeu. Ai! Cara, quem tá no centro do mapa, na boa. O cara chegou no centro do mapa, pega uma sniper e uma shotgun e uma metranca. Faz um casulo, mano. Se mantém fechado lá dentro. E faz com teto. Faz um casulo grande com espaço para cima. Ah, desculpa aí, xará. Muito difícil você escapar assim. Não escapar, quer dizer. Faz um quadrado 4x4 no chão. 2x2, na verdade, 4x4, não, 2x2. Aí dá pra você fazer uma escada pra saída, pro teto. Aí você pode ir no teto, se tiver no alto de um prédio, então. Vai no alto do prédio, monta. Ó. Estão dando tiro nele. Vacilaram. Tem lá embaixo o nego trocando tiro, ó. Ele tá de sniper. Ele se precipitou, devia ter marcado pra ver os dois. Não, o cara tá dentro do prédio. Para de andar e escuta, prego. O cara medrou, mané. Tá marcando os objetos lá embaixo. Se eu fosse, ele já pulava lá embaixo. Já com B ativado, já fazia um muro na frente. Aí ele correu. Correu porque a área vai eliminar. Aí na sombra, mané. Na sombra é mais difícil de te ver. Ó. Não, cara, tu tá de sniper, maluco. Se esconde atrás da árvore e se arma. Não, não faz isso não. Continua correndo que tu tá na merda já. Ih, morreu.
É, precisa de um deitar nesse jogo para você se muvucar. Muvucar não, para você dar aquela cafofada legal. Deitando um gramadão assim fica bem. Aí, ó. No matinho, escondidão. Não, outro morreu na tempestade. Dois já morreram. Eu acompanho essa partida até o fim e aí. Eu vejo que se rola algum bônus por ter participado. É, afinal de contas, eu matei uma pessoa, de repente eu ganho um ponto. Um. Ganho 2 pontos. Por ter matado e sobrevivido mais um pouco. Ganha bônus, não sei, vamos ver se ele dá alguma coisa. Libera personagem, na outra saí, não devia ter saído, devia ter ficado para ganhar os prêmios. Oi, tá cantando. O outro foi esperto, marcou o meio do mapa. Ó. Burrão, olha lá. A perseguição aí. Dá, mané. É, aí já tá fechado. Já não importa mais. É quem sobreviver. Tem nego fora da tempestade, que eu sei.